Fala galera, bem-vindos ao canal Felipe Manuel Collector. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês aqui duas peças que chegaram por último na nossa coleção. Um Motorola 650, é isso aí, um telefone antigo, daquele modelo tijolão. E também uma figura de pelúcia da Disney. É um personagem que minha esposa adora e eu acabei comprando para ela de presente e ficou aqui então na nossa coleção. E galera, aproveitando aqui para dar boas-vindas aos primeiros aqui membros do nosso clube de membros do canal Felipe Manuel Collector. Eu vou ler aqui então agora aqui para vocês os nomes dos primeiros membros aqui do nosso canal. Vamos lá. Então, primeiro membro do canal, esse aqui é o membro número 1, é o nosso amigo Johan, lá do canal Quadrinhos e Outras Coisas. Obrigado, Johan, por acreditar aqui no nosso canal, aqui no nosso clube de membros. Uma boa sorte aqui nessa sua permanência com a gente no clube. E a segunda pessoa que ia fazer parte do clube de membros é a nossa amiga Patrícia Oliver. A Patrícia aqui é um amor de pessoa, já participou aqui também no Pergunta ao Colecionador. Muito obrigado, Patrícia. Assim como o Johan também já participou. O Alisson, meu master amigo Alisson. O Alisson tem uma coleção incrível, pessoal, de figuras dos mestres do universo de Motu. Alisson, aproveitando aqui, ó, precisa vir aqui no quadro Pergunta ao Colecionador, hein? Tá feito o convite, Alisson. Depois a gente conversa melhor sobre isso. A Fabi que é a esposa do nosso amigo Valdeir, lá do canal Coleciona Geek. Seja muito bem-vinda, Fabi. Uma boa sorte para vocês aí. Quem sabe vocês levam para casa aqui o Joker da Minico. Meu amigo Carlos Rossi. Carlos Rossi é um amigão aqui do canal também. Assiste o nosso conteúdo, acompanha aqui o canal. Tiago Bastos, também um amigo aqui do canal que acompanha aqui nossos vídeos. Está sempre comentando sobre os vídeos. Murilo Misael. Murilo também tem acompanhado aqui os nossos vídeos. Acompanha o canal. Muito obrigado, Murilo. Murilo é meu primo. Muito obrigado pela força aí, o incentivo para o nosso canal aqui, para o clube de membros. E por último, o último que se inscreveu aqui, ó, Rubens Júnior. Quem aí já conhece o Rubens? O Rubens lá do Estação 80, Sebo Estação 80. O Rubens já participou aqui do nosso canal, no Pergunta ao Colecionador. Tem uma coleção fantástica, pessoal. Ele tem uma coleção enorme de tudo quanto é personagem. Se você ainda não viu o Pergunta ao Colecionador com o Rubens, assiste lá porque é muito bacana e o Rubens é um amigão do peito aqui, a gente está sempre conversando pelo WhatsApp. Então, como vocês puderam ver, nós temos até agora 8 membros aqui no nosso clube de membros. Ou seja, se o sorteio fosse hoje, desse Joker aqui da Minico, nós iríamos sorteá-lo entre estas 8 pessoas, esses 8 membros aqui do canal. Pessoal, tá difícil de ganhar? Não tá, né? R$1,99 é o valor da assinatura, R$1,99 para participar de sorteios mensais aqui no canal de figuras assim como essas aqui. Então, pessoal, muito obrigado a vocês, aos 8 novos membros aqui do clube de membros do canal. Sejam extremamente bem-vindos. Precisando de qualquer coisa, só me mandar um DM, só me chamar. Boa sorte a todos. Em novembro, um de vocês pode levar aqui o Joker. Esperamos por mais membros aqui no clube de membros. Se tiverem alguma dúvida antes da assinatura, me enviem mensagem pelo Instagram. Agora, galera, vamos então ver o vídeo dessas duas peças que chegou aqui na nossa coleção. E eu espero que vocês gostem, assim como nós aqui adoramos. Não se esquece de deixar o like se você gostou do vídeo, compartilhar com os amigos, se inscrever no clube Seja Membros e bora lá pro vídeo! Galera, então vou começar mostrando para vocês aqui esse Motorola MicroTac 650E. Um telefone bem antigo. Esse aparelho aqui é de 1998. Eu comprei ele aqui para deixar aqui na coleção como um item de nostalgia, né? Com certeza, comparando com os celulares de hoje, não vou falar em questão de tamanho, porque hoje nós temos celulares
tão grandes como ou até maiores do que esse tamanho. Mas para a época ele era bem moderno, né? Era o que tinha, e em comparação com a evolução ele foi ficando muito grande e pesado, né? Foi conhecido como o famoso tijorola, né? O tijolão da Motorola. E então eu peguei e trouxe ele aqui para a coleção, para recordação. Já é antigo, né? Sendo de 98, imagina daqui mais uns 10, 15, 20 anos, né? Como que vai ser? Então com ele veio aqui um certificado aqui, né? Da Motorola, olha só que legal. Um papel aqui com os dourados aqui e tudo mais. Com os dados, né, do comprador da época, como fosse um tema aqui de garantia, né? Bem legal aqui da Motorola. Veio também aqui a nota fiscal, comprado em 98. Eu não recordo qual que era a moeda da época, mas o valor dele foi de 285. Ele foi comprado então numa loja em São Paulo, no Tatuapé. Aqui também veio alguns termos de compromisso, manual de serviço, locais de recarregamento, manual do cliente, etc. Tem várias informações aqui que vieram junto com o aparelho. Esse aparelho aqui, ele não veio com o carregador. Ele tem uma base, não um carregador, mas essa versão aqui que a gente comprou, o rapaz não tinha, né? Esse aparelho aqui não tinha. Então a gente acabou comprando sem o carregador mesmo. Eu comprei mais como um objeto de decoração, né? Uma vez que para usar ele precisaria de uma linha, né? Não conseguimos colocar nele um chip, né? Um SIM card, como os celulares funcionam hoje, né? Mas é um item bem bacana, pessoal. Galera, e nós trouxemos também essa fera aqui, pessoal. Realmente é uma fera, né? Essa pelúcia aqui eu comprei para minha esposa. Ela é apaixonada pela Bela e a Fera. Então eu acabei trazendo aqui isso aqui para a nossa coleção e na verdade ia ficar com ela. Essa fera aqui é uma versão da Disney Parks. Até onde eu sei, ela é vendida dentro do Magic Kingdom. Ela... Posso ser que eu esteja enganado, pessoal, mas eu não lembro de ter visto ela sendo vendida nas Disney Store. Somente no parque da Disney, dentro do parque. Porque na Disney tem alguns itens que são vendidos exclusivamente dentro dos parques, que o pessoal chama então de Disney Parks. E também tem as figuras que são vendidas dentro do parque e também na loja da Disney Store, fora do parque. Então essa figura aqui, nessa pelúcia, nós trouxemos aqui para a coleção. Ela é bem grande, pessoal. Olha só que legal. A roupinha dele, aqui é o rabo. A parte aqui da pelúcia aqui, né? Da fera aqui, né? Os cabelos dele. Bem legal, né? A gente comprou com a nossa amiga Lara Brinks. Pessoal, quem ainda não conhece a Lara, procura lá no Facebook. Ela vende muitos produtos, principalmente produtos da Disney. O preço é campeão, o preço é arrasador. Ela tem muita coisa boa lá. Sempre tem coisas novas, sempre produtos assim de primeira. Foi a nossa primeira compra com ela e com certeza vão existir outras compras aqui para nossa coleção. Obrigado, Lara, se você estiver vendo esse vídeo aqui. Com certeza deixou aqui a coleção bem mais legal, bem mais bonita. E minha esposa com certeza adorou essa fera aqui que vai para a coleção dela. Esse vídeo aqui então, galera, foi para mostrar essas duas peças que chegaram por último na nossa coleção. O Motorola 650 e também essa pelúcia da fera. Trouxemos aqui para a coleção, mas na verdade vai ficar na coleção da minha esposa. E galera, aproveitando aqui então, se você aí ainda está pensando em fazer parte do clube de membros, para agora de pensar e já clica no botãozinho aqui embaixo, seja membro. Agora em novembro vai ter o primeiro sorteio aqui para o nosso clube de membros. Como vocês viram, nós temos até agora 8 membros. Se você aí quer ganhar esse Joker aqui da Minico, então dá tempo de participar. O sorteio vai ser dia 27 de novembro, numa live aqui no canal Felipe Manuel Collector. Por enquanto, tem 8 membros concorrendo aqui ao nosso Joker da Minico. Corre que dá tempo, hein? Não fique de fora dessa. R$1,99 assinatura mensal. E no próximo mês de dezembro, a gente ainda vai anunciar qual vai ser o item que a gente vai sortear aqui para o nosso clube de membros. Então, chega de pensar, clica no botãozinho e faça parte do nosso clube. Bora lá!